voltei. Vocês vão ver só assim com essa cara, tá? Voltei que eu vou resenhar outro produto agora da Avon, tá? Me pediram muito quando mostrei esse produto aqui, me pediram muito pra resenhar, que é o BB Cream da Avon, da Renew, tá? Ó. Ele tem 10, ele é 10 em 1. E controle de oleosidade, creme protetor, multibenefício, fator 20, tem proteção UVA 10,95 e ele tem 50 ml, e eu paguei, acho que foi 20 reais na promoção, se não me engano, tá? Eu paguei 20 reais e eu comprei na cor média e na cor clara, tá? Eu vou usar a cor média, tá? Vou fazer um teste aqui com vocês. E eu vou fazer a aplicação dele na mão mesmo. Vocês acreditam que eu tava mexendo na minha câmera e eu acabei de apagar o vídeo de comprinhas que vai pra vocês só, acho que semana que vem. Não sei, não vou falar data porque pode ser que eu ponha antes. Vocês acreditam que eu vou ter que gravar de novo? Nossa. Então eu fui pegar o lencinho demaquilante para limpar a mão, tá? E é isso, vamos... Eu usei ele, eu já usei ele e gostei muito, ele seca muito rápido na pele, eu vou falando pra vocês. Esse vídeo vai pra Fiamma Galaza, um beijo Fiamma, ela me pediu, pra Verônica de Olino, um beijo Verônica, muito obrigada, e pra Mariana Vicente, tá? Elas me pediram pra estar resenhando esse produto aqui em vídeo pra vocês. E eu vou estar fazendo isso, tá? Espero que esteja dando pra vocês verem direitinho, tá? Então, eu já falei aqui pra vocês aqui na frente. Aqui atrás, ele tem uns benefícios. Vou falar pra vocês aqui. Ele protege a pele dos danos causados pelos raios UVA e UVB. Ele hidrata a pele. Ele corrige imperfeições, é verdade. Ele minimiza o brilho, é verdade. Ele controla a oleosidade, é verdade. Ele uniformiza o tom da pele. Ele previne os sinais da idade. Ele reduz a aparência dos poros, é verdade. A aparência da pele mais jovem, é verdade. E reduz visivelmente a vermelhidão. Eu tô falando que é verdade porque eu testei ele e eu vi isso tudo. Isso tudo nesse produto aqui. Se não me engano, acho que foi de 20 reais que eu paguei, foi R$29,90. Não me lembro, glamourosa, mas acho que foi 20. E a embalagem dele é assim, ó, tá? Eu já falei que ele vem 50 ml, tá? Ele parece, ele lembra muito o BB Cream da L'Oreal, da Maybelline. Ó, eu vou aplicar ele um pouco aqui no dorso da mão. Ixi, ele é... Nossa, ele vai ficar muito escuro. Vixe, será que... Cor média? Olha só, glamourosas. Ó, a cor média dele. Ixi, vai ficar muito... Vai ficar muito clara pra mim. Muito escuro. Deixa eu ver aqui. Vamos passar, né? Vamos ver o que, que vai dar. O que eu apliquei aqui, ele é bem escuro. Quer ver? Ó. Olha só. É na cor média. Vamos ver como é que vai ficar, né? Se vai ficar muito escuro pra mim. Ó. Eu já tô aplicando. Ó. Eu vou mostrar pra vocês um lado. Ó. Um lado com o BB Cream. Eu não sei como é que vai estar aparecendo aí pra vocês. Ó. Ó.
eu vou passar agora do outro lado aqui. Acho que vou ter que correr, porque essa câmera ela é meio louca. Ela... Eu mudei o formato dela e ela... Pra caber inteiro no YouTube, na tela do YouTube. Então eu mudei o formato dela. Não sei se vocês perceberam. Não tem mais aquela lateral preta. Então eu mudei o formato aqui da câmera. Ai, não sei como é que vai estar aparecendo aí pra vocês. Vocês estão vendo, ó, que ela é um pouco mais escura que a minha pele. Mas parece que na hora que eu passo, eu espalho, ela parece que some, né? Ó. Eu não sei se fica escura. Vou aplicar mais um pouco. Gente, tomei um susto agora. Glamourosas. Esse BB Cream aqui é muito bom, viu? Meu Deus do céu. Quem puder comprar, compre, viu? Porque ele seca rápido na pele. Eu usei ele outro dia. Eu saí. Eu não lembro se eu fui pro... Acho que eu fui pro médico. E aí eu acho que eu usei ele. Glamourosa, eu fiquei até a noite com ele. Vocês acreditam que não? Que minha pele não ficou oleosa. Ela foi começar a querer ficar oleosa à noite. Vocês acreditam? Fora que deixa a pele bem assim, bem... Como é que eu posso falar? Bem lisa. Deixa a pele lisa. Cobre as imperfeições. Aqui não vai cobrir as minhas olheiras, porque... Ó, glamourosa. Todo produto que eu coloquei no dorso da mão, eu usei, viu? Pra não estragar, né? Glamourosa. Eu esqueci de tirar foto de novo, mas depois eu tiro. O antes e depois, pra vocês verem. Pode ser que quando eu for tirar foto, sem ele, vai aparecer um pouco clara a minha pele, porque a louca aqui pegou média, mas eu não sabia. Geralmente eu uso a cor média, né? Mas eu não sabia que ia vir tão escura assim. Mas vocês falem pra mim aí, porque eu tenho a clara. Aí eu faço resenha da clara. Eu peguei a média porque eu já tinha usado a clara. Mas eu posso fazer uma misturinha entre a clara e a média, né? Ó, eu usei tudo pra vocês verem como ela é bem, ó, bem escura. Olha, glamour, eu não sei como é que vai aparecer pra vocês aí no vídeo, ó. Ela deixa bem sequinha a pele, ó, bem seca mesmo. Ela cobre, tipo, poros. Se você tiver alguma mancha, ela vai cobrir... Não vai cobrir espinha, né, glamour? Porque essa espinha aqui tá muito... Muito feia essa espinha minha aqui. Ó. Nossa, ele é muito bom esse produto, ó, de longe. Eu não sei como é que vai estar aparecendo aí pra vocês. Se ficou muito escuro, ó. Mas é um produto que na hora que você passa ele já seca, tá? Não deixa oleoso, deixa bem sequinho. Eu já usei aquele BB Cream da Maybelline. E ele deixa a minha pele super oleosa. Eu tô falando Maybelline, não sei se é Maybelline, se é L'Oreal. Mas ele deixa a minha pele super oleosa, glamourosa, super oleosa mesmo. Mas esse aqui não é querendo puxar saco não, viu? Eu tô falando a real. Não adianta você vir aqui e resenhar um produto e falar assim, ai, o produto não é bom, e você falar, ah, ele é maravilhoso, vai lá e compra. E na hora a pessoa vai e compra. É chato isso aí, né, glamour? Então eu tô falando a minha opinião, entendeu? Ele seca, ele é um produto bom, ó. Deixa a pele, ó. Vocês viram quando eu vim fazer o vídeo aqui pra vocês do Blur Mágico? Sem nada. Olha só a diferença, ó. Muito bom mesmo. Ele deixa a pele bem uniforme, ó. Aqui, se você quiser aplicar um pó, pode. Mas se você quiser usar só assim, pode. Porque ele tá bem sequinho. Ó.
Ele tá bem seco, seco mesmo, Glamourosas. Eu recomendo esse produto, tá? Ele é um produto muito bom, tá? Eu tô falando porque eu já usei e vim resenhar aqui pra vocês e falar dele pra vocês. Então é isso. É, eu não tenho mais o que falar porque eu não vou ficar repetindo a mesma coisa porque é uma coisa chata. Então, ele cobre imperfeições, ele deixa a pele seca, não deixa oleosa. É isso. Você pode se jogar nesse produto. É um produto muito bom, à vontade, parabéns. O preço tá ótimo também. E é isso, clique em gostei, deixe comentários, tá? E se vocês quiserem que eu use a clara, eu uso. Aí vocês deixam comentários aqui embaixo. Se ficou muito escuro meu rosto, não ficou. Então é isso, não, espero que vocês tenham gostado. Foi rapidinho, porque é um produto muito bom mesmo, viu? Por isso que foi rápido. Se fosse um produto assim mais demorado, ia ser um vídeo mais longo. Mas eu tô tentando diminuir os tempos do vídeo aí. Beijos, até o próximo vídeo.